Cadê as minhas menininhas e menininhos? E ficou alguém aí? Ficou? Gente, esse sumiço foi importante demais pra mim. Tava recarregando as energias. E olha só que lugar perfeito pra recarregar as energias. Voltar aqui pra vocês, ó, com tudo, viu? Bem descansadinha pra entregar aí conteúdo que vocês merecem, que vocês gostam. Família Bouvier, daqui a pouquinho a gente tá lá em casa, tem painho. Continua a reforma, viu? Nada mudou. Beijo, amo vocês. Oi, meus amores. Resolvi aparecer por aqui, já que a Carla não quer aparecer. Sou amigo dele há mais de 10 anos, então tô aqui, né? Vou colocar meu arroba aqui. Eu sei que vai pagar depois, então vou colocar. Me sigam muito, viu? Adoro! Ah. Eu tô tremendo aí, sério. Deus me deu, Deus tomou, bendito seja o nome do Senhor. A Ele a glória, a Ele a honra e o louvor. A Ele toda honra e todo louvor. Não queremos outra vida agora, hein, Mai? Aqui, ó. Mulher. Agora a gente todos os dias está brincando de queimado e de vôlei. É porque a gente tá comendo demais, perde umas caloriazinhas, né? Você vai enrolar, vai vocês dois. Vai, Ímpar. Não, amigo, vai você. Bora? Ela enrola, viu? Ela enrola. Pá. Um, dois, três, já. Quatro. E papai, e papá. Quatro, papai, eu pedi papá. É. Você se acha, você perdeu pro Fábio ontem. Eu sou pá. Eu sou ímpar. Eu sou pá. Ai, um, dois, três, e já. Ele não se conformou. Papai, papai, papá. Eu ganhei. Não, eu sou pá. Ei, foi. Ele eu falou que era pá. Sabe qual, amigo, sabe qual é o truque dela? Ela não deixa a gente contar. Ela não deixa a gente contar. Ela fala... Eu já sei! Eita, eita! Boy, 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 yeah! Meu Deus! Já tá gelado. Vamos viva. Ah.